Fala galera, mais um vídeo aqui, né? Junto com o meu amigo Vitor, faz tempo que a gente não vai. Fala, Vitor! Fala! Queria ser o primeiro, né? Fiz uma festa em Miami Beach. Não quer música? Você fez aquele negócio de muitas esmeraldas, ó. Nem foi. Tem uns caras que faz o código de esmeralda e fica com as mesmas armas. Ela se amarra de dinheiro. Só o cartão de sempre que a gringa gosta. Tô ficando real e não lembro ainda. Vou mostrar minha sequência de baú. Nossa, eu vou te mostrar meu segundo bom. Aventura.